Galera, beleza? É o Eokor aqui trazendo mais um vídeo de Top Craft pra vocês. Sim, galera, estamos aqui para mais um episódio gostoso dessa série gostosa e incrível em que a gente tá com um castelo bolado, pelado aqui. E agora a gente vai começar a trabalhar no portal do spawn de Top Craft. Sim, galera, e eu tô com uma roupinha meio diferente hoje, tá vendo? Uma texturinha aqui na minha armadura de Netherite. Vocês vão entender já já por que eu tô com essa textura. Porque a gente vai conhecer a primeira parte do portal neste vídeo. Tá vendo essa espada aqui, gente? Será que a espada que o Eokor vai fazer lá no spawn tem alguma coisa a ver com essa espada? Aguardem, logo logo vocês vão descobrir. Eu quero mostrar uma coisa pra vocês que eu fiz, que eu copiei lá do vídeo do LG, mano. Olha as minhas picaretas, olha o nome dessa aqui, ó. Fofa, olha lá. E essa aqui, ó, rica. Sem nenhuma mensagem subliminar nos nomes. Pronto, galera, estamos aqui no spawn. E, mano, as lojas estão verticalizando, é isso mesmo? O menininho do Delete cresceu ali, ó. Ô, louco, já tem poste. Caraca, gente, olha ali, que da hora, moleque. Olha que loja bonita. O que será que vende ali? Ó, eu vou ver. Tá chamando a atenção, eu quero dar uma olhada, pera aí. Olha só, gente, pelo que eu entendi, é uma fornalha industrial que você pode alugar. Que legal, mano. Ó, adorei a ideia. Que doido. Que da hora, olha lá, fornalha Mega Master, um diamante igual a um dia de uso. Moleque, que da hora, gente. O pessoal aqui é criativo, né? Putz grila, muito legal mesmo. Olha lá, tem mais lojas, gente. As lojas não param de se multiplicar aqui no spawn. Olha lá, mais uma aqui. Mano, será que a galera tá pagando? Eu quero saber se a galera tá pagando, mano. Eu tô preocupado com isso, ó. Shop, oh, uma bonita essa loja, cara. O que será que vai vender? Parece uma lojinha, né, tipo, dessas vilinhas chiques, assim, tipo, de praia, sei lá, ou de área realmente comercial. Mano, e essa aqui? Tem muito cara de ser coisa de comida, né? Deixa eu ver aqui. Em construção, by Orion. Caraca, o Orion tem umas ideias de construção muito loucas, né? Bem da hora ver o spawn crescendo, né, gente? E tem mais uma loja ali, ó. É uma loja de espadas. E eu falei que espada pra portal era uma ideia clichê, ó. Tá aqui, ó. Já fizeram uma espada portal. Beleza? Isso quer dizer que o Eokor não vai fazer mais uma espada portal? Claro que eu vou! Eu não sei de quem é essa loja ainda, galera. Eu dei uma olhada ali, mas não tem plaquinha. Mas, ó, fez aquele portal típico de espada que vocês estavam falando. Eokor, faz um portal, espada, não sei o que, tarará, tarará. Temos uma aqui já. A minha vai ser diferente. Eu fiz uma live pra construir junto com a galera, pegar umas ideias. Quem viu a live já sabe mais ou menos como vai ser, tá bom? E quem não viu vai descobrir nesse episódio. Lembrando, gente, que a minha área do portal, ela vai ter uma espada, mas o portal não vai ser a espada, que nem aquela ali que a gente acabou de ver. Não. Vai ser toda uma ambientação mística, fantasy, tipo uma área muito bem trabalhada, que também terá uma espada. E, coincidentemente, o portal vai ser na espada, mas não que nem aquele, vai ser diferente. Tem um outro detalhe, gente. Eu vou precisar de diamantes, blocos de diamantes, tá bom? Eu acho que eu vou fazer uma proposta para o presidente Apuh, para que ele financie um pouquinho mais a obra, mas não me dando blocos, né? Porque ali ele pagou meu serviço. Eu quero que ele comprometa-se a financiar uma parte dos diamantes que serão utilizadas na construção. Afinal de contas, eu não sei ainda para que ele vai usar esse monte de diamante que a galera tá pagando nos terrenos. Eu vou querer 2, galera. Eu vou precisar de 4. Eu acho que eu preciso de 4 ou de 8 diamantes. Blocos, na verdade, de diamante. Eu não sei. Eu tenho que olhar agora na construção porque eu já esqueci. Acabei de fazer e já esqueci. Mas eu acho que são 4. Eu me comprometo a colocar metade dos diamantes do meu bolso. Então eu vou minerar, catar mais diamantes, tá? Só que eu queria que a prefeitura, né? O gabinete do senhor Apuh, que fica ali, ó. Aquela cabecinha ali é o gabinete dele. Contribuísse com metade dos diamantes que serão utilizados no projeto aqui do portal. Vocês acham que ele contribuiria ou ele já tem planos para os diamantes que ele tá pegando aqui na cobrança dos terrenos? Bom, galera, a primeira coisa que a gente vai fazer é dar uma arrumada aqui no terreno, tá? Então eu vou começar a tirar um pouco de terra, dar uma nivelada nas coisas por aqui e vou preparar o canteiro de obra, porque vai ser uma obra gigante. Galera, a primeira coisa que a gente tem que fazer é organizar o local de trabalho, tá bom? E aí, como assim organizar? A gente tem que pensar no acesso, porque a gente tá fazendo uma obra pública que todo mundo vai usar, tá? Então assim, eu acho que o melhor lugar para evitar confusão da galera é que o acesso seja onde ficava o antigo portal. Então eu tô meio que criando o espaço de uma escadaria atrás dele, tá vendo, ó? Que vai chegar até aqui em cima, beleza? E aqui em cima já tá tudo planinho, bonitinho, ó, lisinho pra gente trabalhar. Ó, galera, fiz algumas marcações aqui, tá vendo, ó? Toda essa área aqui, ó. Isso aqui vai ser o nosso espelho d'água, que é basicamente uma área decorativa bem grande, cheia d'água. E aqui no meio do espelho aqui, ó, vai subir a espada Prey, tá? E essa espada, ela vai ser bem alta, gente, ela é bem grandona. E aí o legal é que assim, da mesma forma como uma torre, que você tem a vista panorâmica de tudo, do alto daquela espada, da nossa espada aqui do Top Craft, do portal, a gente vai conseguir ver provavelmente a ilha inteira. A gente vai ver o parque, a gente vai ver as lojas, a gente vai ver a ovelha do Foca. Então galera, conforme a gente combinou, a gente ia juntar todos os elementos que vocês sugeriram, certo? Então primeiro, o portal espada, beleza. Segundo, os cogumelos, beleza. Terceiro, a paleta de blocos lá do meu castelo Dark Fantasy, né? Então a gente vai fazer a base, onde vai ficar enfincada a espada, na paleta lá da minha base, que é usando bastante os blocos da 1.17, né? Principalmente de slate e tal, um pouco de calcita, não sei, calcita a gente vai deixar pra espada, mas a gente vai usar de slate com certeza, e também os blocos que eu usei lá, né, que é basicamente diorito, talvez um pouco de bloco roxo, Ó, esse círculo me parece mais do que o suficiente pra gente fazer tudo que a gente planejou, tá? Não só o espelho d'água, mas porque a gente tem que lembrar que embaixo desse espelho d'água a gente vai ter o hall, onde vai ter as cabeças de todos os youtubers. E eu acho que sendo desse tamanho, mais do que as cabeças, talvez a gente consiga colocar um armor stand, com cada um com uma fake armadura tipo de couro pintada e tal, e a cabecinha em cima do armor stand. Será que cabe 30 pessoas dentro desse círculo aqui, gente? Eu não sei, mano, mas a gente vai descobrir enquanto a gente tá construindo. Galera, voltei aqui pra pegar mais uns itens, mano, porque é lógico, né, que a gente não ia conseguir levar tudo lá pro spawn de primeira. Opa! Caramba, mano, o que que é isso? Vim te convocar aqui, cara. A gente vai ter que fazer uma missão na brotheragem e eu tô te chamando aí pra matar uns Wither Boss. O que você acha? Ô, louco, matar o Wither Boss? Será que eu aguento, galera? Quando, Danrique? Ué, vamos marcar aí, ó. Eu tô te dando um aviso de um dia pra te se preparar, ficar fortão. Tá. Isso. E aí a gente vai matar, ó. Mas vai ser um negócio especial, porque vão ser 3 Wither Boss de uma vez só. E vai ser eu, tu e o Orion contra eles. 3 contra 3. Não ao mesmo tempo, né? Não, claro que ao mesmo tempo. Ô, louco, como assim? Não foca em um, aí quando matar um, a gente vai lá e ajuda o outro, a não ser que um morra, né? Daí vai ficar ruim, mas... Bom, a gente se vira na hora. Tá bom, isso vai ser engraçado, gente. No mínimo. Ah, vai ser legal, vai ser legal. Tá, então eu posso contar contigo, né? Pode, valeu pelo convite, Dan. Pode contar comigo sim. Galera, será que Elkinho tanca 3 Wither Boss ao mesmo tempo? Bom, provavelmente com o Orion e com o Danrique vai ser mais de boa, né? O Orion é bom dos PVP, o Danrique também tá forte pra caramba. Será que isso vai sair no próximo episódio? Aguardem! Pronto, galera, voltei aqui, ó. Trouxe bastante item, tá? Deixa eu guardar aqui no meu cantinho. Eu fiz uma casinha provisória aqui enquanto eu tô trabalhando na obra pra guardar as coisas, tá? E eu também trouxe um livro. Esse livro eu vou escrever um recado aqui pra prefeitura. Aos cuidados do excelentíssimo senhor presidente Apuh. Caro presidente, na obra do portal do spawn serão usados 4 blocos de Dima. Não sei se a prefeitura do spawn já decidiu o que fazer com os blocos de Dimas das taxas. Caso não tenha um uso definido para eles, solicito que avaliem a possibilidade de doar alguns blocos para a obra do portal. Minha sugestão é que 2 blocos sejam doados pela prefeitura e 2 ficam por minha conta. Assinado, Eokor. E aí, gente, o que vocês acham da proposta? Bom, se o Apuh for generoso, ele pode dar os 4 blocos, se não, ele só dá 2, ou então ele não dá nenhum. Vamos assinar aqui como pedido para a obra. Pronto. E vamos colocar lá no gabinete do Apuh. É claro que como o Apuh é um garoto muito atarefado, como presidente aqui do Top Craft, talvez ele demore um pouco para ver, né, isso aqui. Portanto, galera, eu conto com a ajuda de vocês para avisar que o Eokor deixou aqui, ó, uma petição aqui no gabinete dele, no livrinho, tá bom? Avisem lá pro Apuh para ele dar uma olhada e aí ele me responde, mano. Pronto, galera, ó, fiz a marcação do pedestal da nossa espada aqui, ó. Um pedestalzão, beleza, bonito. bem bonito. E aí a gente vai poder colocar vários elementos em volta dele ainda, porque a gente tem muito espaço, ok? Tá, agora é hora de vocês conhecerem o projeto da espada, né, pra ver como eu fiz. Quem não viu na live vai ver agora no vídeo. E galera, como eu tinha comentado, mano, essa ideia de espada em portal é uma coisa super comum, né, muita gente usa, tanto que já apareceu uma aqui no spawn, tá? Mas não tem problema, a minha eu acabei fazendo um negócio um pouco diferente, porque eu sabia que podia acontecer de ter algo parecido, e também eu gosto de fazer construção autoral, então eu modifiquei a partir das ideias de vocês e criei uma espada completamente nova, que eu vou explicar pra vocês como vai funcionar agora, lá no mundo criativo onde eu projetei ela. Tchan, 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 tchan. Aqui está a nossa espada, galera, num protótipo, né, de base, que é bem menor do que aquela lá. E olha só a carinha dela, gente. Olha lá, que bonitinha. Olha lá. Ah, moleque, escrito top aqui na lâmina, beleza? E o portal, galera, cadê o portal? Ué, o Corsi não falou que ia ser um portal na espada? Eu falei, mas eu falei que eu não ia fazer o portal na lâmina. Eu já tinha explicado isso pra vocês há uns 2 vídeos, entendeu? Bom, eu vou mostrar como vai funcionar o esquema do portal aqui na nossa espada. E já adianto, o portal ele vai estar dentro dessa joia aqui, ó, com diamantes que fica no cabo. A lógica da nossa espada vai ser a seguinte, ó, ou melhor, do nosso portal, tá? Esse aqui vai ser o coração do portal, vai ter muita coisa construída em volta ainda, tipo, vai ter vários arcos como esses aqui, vai ter árvore de ametista, fantasy, vai ter decoração, então assim, eu não tô muito preocupado com o lance da espada especificamente, porque eu vou fazer todo um ambiente como se fosse uma praça, um lugar assim que realmente chama atenção, já que é o spawn principal do servidor. Ou seja, a gente vai chegar no spawn principal, a gente vai entrar numa salona, vai ser muito maior do que essa aqui que eu fiz, beleza? E nessa salona vai ter os vários youtubers e tal, nas paredes e tarará, tarará, tarará. E no meio da salona vai ter isso aqui, ó, um elevador de água. E aí o que você vai fazer, mano? Você vai chegar aqui no elevador de água, ó. E você vai chegar aqui em cima. E aqui em cima, gente, é onde vão estar os portais, entendeu? Tá? Eu tô no criativo, então eu vou ficar entrando e saindo do portal toda hora. Mas aí, digamos que você tá no Nether, piriri, pororó, tal. Aí você chegou aqui, pá. Você vai sair aqui, ó. Certo? Aqui no meio. Beleza? E aí, o que você faz? Vai dar um survival, né? Você vai sair aqui, ó, atravessar o portal. Vai olhar em volta, assim, ó, feliz da vida, pá. Vai ter uma vista de toda a Ilha Cogumelo daqui de cima. E você vai ter um espelho d'água lá embaixo. E aí você pode sair voando com a sua elytra. Ui! Ou descer, entendeu? E aí vai ter uma escadaria, tal, bonitinha, você desce e vai embora. Então você vai descer pulando ou voando. E você vai entrar no nosso sistema de transporte pelo Nether, vulgo portal, aqui ó, vindo aqui pra cima. Ah, entendeu? Entendeu? Essa é a dinâmica da espada do Elquinho. E é isso que a gente vai construir lá. Fora toda a decoração em volta que vai ser, ó, tchutchucona. Ó galera, vamos dar uma olhada então na ideia da espada pra vocês entenderem os blocos que eu vou usar. E tá vendo a espadinha da textura que eu tô usando ali? Ela foi inspiração pra gente fazer isso aqui, beleza? Então vamos lá, ó. A gente vai usar bastante madeira azul do Nether para fazer essa joia que fica na manopla da espada, tá bom? E o portal vai ficar lá girante ali, ó, como se fosse uma joia, como se fosse um, sei lá, um rubi roxo, algo muito louco assim. Ah, pode ser uma ametista também, uma ametista mágica assim, dentro daquele bagulho de diamante e blocos do Nether. Beleza? Então, isso aqui a gente vai ter que catar, porque eu não tenho madeira azul. E os blocos de Dima também. Ou seja, a gente vai pegar 2 ou mais, depende de quanto o Apuh quiser doar pra gente, né? Ele como presidente, mas na verdade a prefeitura, já que é uma obra pública, eu acho justo a prefeitura doar pelo menos 2 bloquinhos, beleza? No corpo da espada, a gente tem uma lâmina que usa bastante calcita, uma lâmina branca, e na lâmina tá escrito TOP, gente, porque, né, é a espada do Top Craft. Então, galera, quer dizer que o Elquinho vai ter que minerar um pouquinho mais de Dima e também vai ter que verificar se a gente já tem cobre o suficiente pra fazer as letrinhas. E a gente vai ter que ir pro Nether pegar madeira azul. Sim, senhor. A gente também pode comprar esses blocos que a gente vai precisar, gente. Vocês sabem de alguém que tem bastante madeira do Nether? Ou que tá vendendo em alguma dessas lojas? A gente tem que descobrir se alguém tem, né? Pra doar pra gente também, porque já que é uma obra pública, a gente aceita a doação. Ó, galera, coloquei umas pedrinhas aqui, ó, pra ver se a gente consegue ter 30. pra colocar todos os participantes. Então vamos ver aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29! Ah não, gente, faltou um, cara. Eu não acredito que faltou um. Ah, beleza, a que faltou é a do Nofaxo, não vai ter cabeça dele mesmo? Tá, a gente decide depois, a gente tem bastante espaço. Eu acho que talvez caiba todo mundo, gente. Vai ter alguns aqui, ó, gente, em volta do elevador. Ah, moleque, resolvido, gente. Dá pra colocar mais uma pá de gente aqui, ó, em volta do elevador, assim, ó. Pronto. Pronto, então 29, 30, 31, 32, 33, 34, até 35 pessoinhas cabem nesse hall. Aí você vai poder andar e vai ver, ó, todo mundo, com a cabeça de todo mundo. E agora vai ter que ter a cabeça do Nofaxo também, porque eu arranjei espaço pra cabeça dele. Galera, um problema, mano. Deep Slate. Cobalt Deep Slate. Essa aqui, top. Essa aqui, mano, não dá pra fazer nada com a Deep Slate pega com Silk. Que porcaria, velho. Tem que quebrar ela de novo. Eu acho que o cortador de pedra deveria transformar a Deep Slate em Cobalt Deep Slate. Ah, não tem problema, a gente quebra, não seja por isso. De buenas. Mas ó, anotação mental aí pra vocês, gente. Peguem a Cobalt Deep Slate, não peguem a Deep Slate, a menos que você vai construir com ela. Tudo bem, dá pra construir com ela também. Eu tô pensando aqui, gente, como que vai ser o padrão dessa parede. Eu ainda não decidi. Ó, a gente pode fazer a parede já meio que pensando no lado de dentro. Imagina que o lado de dentro vai ser assim, ó, vai ter um revestimento branco. Galera, o que vocês acham de uma parede assim? Aqui não deveria ter esse detalhe, tá? Eu coloquei de besta. Vamos tirar então, pra ver como fica sem ele. Aqui, ó, tem detalhe, aqui tem detalhe e tal. Aqui eu acho que eu vou colocar vidro, tá? Vou colocar vidro, acho que vai ficar bonito. Mas, ó, parece bom, né? Eu só tô preocupado com a altura. E também eu tô preocupado com uma coisa, ó. Como a gente vai ver a espada de longe, ela vai ficar bem visível, porque ela é grande que nem uma torre, tá? Então você vai estar daqui de baixo e você vai ver, tipo, uma espada ali, ó. Só que a gente não tem um ângulo de visão tão bom, porque ela vai ficar muito pra trás, né? Já que o espelho d'água vai ser bem grandão. Inclusive vai dar pra gente desenhar algumas coisas no espelho d'água, até escrever algumas coisas, né? Porque ó, olha o tamanho desse negócio aqui, vai ser gigante. Galera, eu tô fazendo as paredes aqui e eu pensei em um negócio, mano. Eu vou ter que colocar água, certo? Em cima desse negócio. Beleza. Se eu vou colocar água, ou eu vou ter que subir isso aqui, mas pelo menos uns 2 blocos, tá bom? Idealmente seria subir 3 blocos, na verdade. E aí a gente vai ter que subir a espada mais 3 blocos. O que eu acho que não é ruim, porque quanto mais alto isso aqui ficar, mais destaque isso vai ter. Beleza. Ou eu tenho que baixar 3 blocos. Então eu tenho que cavar para baixo 3 blocos para que a gente não precise subir mais. Eu realmente não sei o que vai ficar mais bonito. Se vai ser o pedestal mais baixo ou se vai ser o pedestal mais alto. Bom, vamos recorrer aos conhecimentos builders, né? Quando você quer destacar uma construção, você coloca ela no alto. E quanto mais alta for a sua construção, mais alto tem que estar o elemento que você quer destacar, para que você chame mais atenção para ele. Então tudo indica que a gente tem que subir o pedestal. Será que eu tô certo? A gente só vai descobrir depois que estiver pronto. Agora, galera, enquanto eu penso um pouco nessa questão da altura, vamos pegar um pouco de madeira azul, porque a madeira azul é certeza que a gente vai usar, né? Bom, eu acho que a gente consegue achar uns cogumelinhos azul, ó. Achamos um já. Beleza. Os porcos vão correr de mim, né? Com isso aqui na minha mão. A galera me ensinou. Eu posso tentar pegar um pouco... Foge. Ah lá, não foge, gente. Por que o filhote não foge? Vocês falaram que o porcão fugia. O filhotinho não tá fugindo, não. É na mão secundária que tem que colocar? Pera aí. Vem cá, ô safado. Cadê? Vem aqui, ó. Vai fugir? Vai fugir? Vai nada, gente. Olha lá, mano. Vocês queriam que eu atravessasse a ponte com o bagulho na minha mão, aí vem o cotoco e me derruba. Você é doido. Ó o cotoco vindo de novo. Olha lá, olha lá. Ixi, mano. Tem medo de cogumelo azul não, velho. Sai, cotoco. Ó, peguei um pouquinho de vermelho, um pouquinho de azul e um pouquinho de terrinha do Nether. Eu acho que precisa da terrinha do Nether pro cogumelo crescer, né? Passar aqui em casa pra pegar um pouquinho de Bone Meal, né? Porque a gente vai farmar madeira azul agora. Já deixou o like, se inscreveu se for novo. Pra não perder nada aqui, galera, o Top Craft tá demais, mano. Esse projeto da espada, do spawn, do portal, vai ficar top demais. Vocês vão ver depois que eu colocar todos os elementos. Vocês só viram a espada até agora, tem um monte de coisa que eu vou colocar mais nesse projeto. E galera, aproveitando que eu vou farmar essas coisas, deixa eu já arrumar essa enxada. Pronto, galera, olha que pá bolada. Meu Deus, cara, essa pá é melhor do que, sei lá, minha picareta. Olha isso. Vamos lá, então, agora a gente vai farmar a madeira do Nether, gente. Galera, pra farmar o cogumelinho azul, eu devia ter pegado o bagulho azul, né? Aí, apareceu um azulzinho. Tá, é raro, mas aparece. Beleza, galera, não vai crescer aqui, né? Tem que ser na terra azul. Galera, invadi a casa da Ayu aqui, que eu sei que ela usa madeira azul, então eu imaginei que ela teria esse bloco. Então eu vou farmar um pouquinho aqui. Vou levar uns pra mim e tá safe, mano. Pronto, galera, peguei 24 bloquinhos, devolvi pra ela o que eu usei. E, mano, a casa dela ficou muito bonita depois que ela reformou. Eu tenho que passar aqui depois pra falar pra ela que eu gostei muito da casinha dela, que ela pediu pra eu vir dar uma olhada. Mas vocês já podem passar lá no vídeo dela e comentar. O Eokor foi na sua casa e achou a casa dela muito bonita. Ó, ó. Mano, ficou muito, muito bonitinha. Gostei muito dessa combinação de blocos. Agora sim, galera. Só falta vir o cogumelo que eu quero, né? Vou começar a farmar madeira aqui, gente. E logo que crescer a árvore, é bom a gente já vir aqui, ó. Já tirar aqui pra ele não estragar o chão, mano. Vamos lá. Agora é hora da foice. Ah, moleque. Tá vendo porque eu quis fazer a foice, gente? Porque eu vou guardar esses blocos. Posso vender, posso usar pra construir. Inclusive, vocês falaram que era pra ter cogumelo aqui no portal, né? E se eu usar esses blocos aqui, Warped, e até o vermelhinho também, pra fazer uns cogumelos diferentão? Ou vocês acham que tem seu cogumelinho vermelhinho aqui da Ilha Cogumelo? Galera, olha essa árvore, que doida! E olha a quantidade de cogubrilho que ela tem! Meu Deus! Ó, eu tô farmando aqui, tô com um pack e meio praticamente de madeira já. Eu acho que é suficiente. Não precisa de muito, né? Porque a gente tá usando a madeira processada. E se a gente precisar, a gente tem os itens, então não dá pra pegar mais. Então tá safe, eu acho, que em relação à madeira do Nether. Bom, galera, agora eu vou continuar trabalhando aqui no pedestal da espada, mas o vídeo de hoje vai ficando por aqui, porque a gente já fez várias coisinhas e eu preciso construir um monte de coisa chata e repetitiva aqui dessas paredes, beleza? Então eu vou fazer isso aqui em off e no próximo episódio a gente já volta aqui com o negócio adiantado pra posicionar a espada e quem sabe já começar a construir ela, porque eu acho que eu já tenho todos os blocos que eu preciso. Já tenho o Warped, já tenho calcita, já tenho bastante diorito, tenho as pedras preta, eu acho que eu tenho tudo, gente. Ah, tem um detalhe, eu não sei se vocês repararam, mas lá na espada que eu mostrei, que pode ser que eu dei uma reformadinha nela ainda, ela tem aqueles blocos de Eokor, que é aquela âncora magnética pra bússola, e eu vou precisar pegar Netherite pra fazer aquilo. Ih, moleque! É, galera, altas aventuras aí, então, na construção dessa torre ainda. Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like maroto. E, gente, manda sugestão, tá? Se é melhor eu fazer o piso mais pra baixo, o piso mais pra cima, se eu faço o espelho d'água pra cima, pra baixo, pode falar aí, porque o projeto ainda tá em execução, ainda tá em construção, e aí as sugestões de vocês podem ajudar a gente a definir a direção pra onde ele vai, beleza? Então, muito obrigado por tudo, é nóis e falou, valeu, tchau, tchau!